Salve, nação corintiana, tudo bem com vocês? É, galera, onde o Corinthians se classificou sofrido pelo Estudiante. Mano, o Estudiante dominou as ações do Corinthians. Resumindo, amassou quatro bolas na trave durante o jogo e mais duas nos pênaltis. Se não fosse o Cássio, por exemplo, às vezes a bola não ia na trave, mas o Cássio defendia. O Cássio estava lá para garantir, né? E duas bolas nos pênaltis, né? A trave ontem salvou o Corinthians junto com o Cássio. Mas futebol, o Corinthians não jogou absolutamente nada. O Corinthians ele não se classificou pela competência dos jogadores, se classificou por causa do Cássio e também por causa da trave. Só isso, né? E o Vanderlei é um técnico omisso, um técnico que não propõe o jogo. Meu, a gente ganhou de 1 a 0, deixou os caras fazer o gol, né? Colocou o Renato Augusto de centroavante, coisa que o Renato Augusto não é centroavante. Aí, Matias Rojas do nada foi jogar de lateral, mano. Nossa, pelo amor de Deus, velho. E ainda ele tirou o Gabriel Moscardo, gente. Nossa, mano. Mano, o Luxemburgo é um técnico retranqueiro, pessoal. Ele só não vai embora do Corinthians agora, lógico. A gente quer a demissão dele. Mas só vai acontecer só lá no final do ano. Pra agora não vai acontecer. Né? 1 a 0, nos pênaltis, sofrido. Se não é sofrido, não é Corinthians. Cara, entrou aquele Juliano lá. Nossa, tem jogo que ele joga bem, mas tem jogo que ele joga muito mal. Juliano é horrível, cara. Mano, Fábio Santos, Gil, Juan Oliveira, Romero. Nossa, só de falar esse nome, pessoal, já dá uma tristeza. Parecia o jogo contra o São Paulo, Corinthians sendo amassado durante os 90 minutos. Meu, foi exatamente assim. Corinthians ganhou de 2-1 na Neoquímica Arena de São Paulo. E o São Paulo foi lá e fez 2-0, né? No jogo da Sul-Americana, era só matar o jogo. O Corinthians fez 1-0. Se tivesse feito mais dois, já era. Liquidava, mas nem isso os jogadores fizeram. Os jogadores jogam quando eles querem. Técnico perdido, time sem vontade. Meu, o Corinthians jogou todo atrás. Muita retranca. E precisa melhorar muito esse futebol. Senão vai continuar sofrendo do jeito que tá sofrendo, né, gente? Semifinal a gente ia pegar o Red Bull ou Fortaleza numa semifinal agora, né, gente? Se você gostou, curte, comenta, compartilha, inscreva-se no canal. Tamo junto, é nóis e vai Corinthians!